Bom dia. Vai para um acampamento? Não sabe como fazer uma fogueira? Eis a dica. Comece com gravetos bem pequenos e tampe a lateral para que o vento não apague o seu fósforo. E vá acendendo aos poucos os seus gravetos. Logo, vai perceber que a fogueira estará acesa e você poderá alimentar com madeiras um pouco maiores, porque elas vão fazer a brasa e vão manter esse fogo aceso. É certo que haverá muita fumaça, mas isso faz parte do acampamento. Quando o fogo já estiver aceso, tenha algum tipo de aparato, seja pedra, ou como esse exemplo, uma pequena grade, onde você vai apoiar a panela para você fazer a sua refeição. Quando estiver cozendo esse alimento, observe a sua volta. Veja o quanto muitas vezes deixamos de usufruir de um ambiente maravilhoso. E mesmo que escureça, faça a refeição que você ama. E ao final, desfrute de uma boa fogueira. Deus vos abençoe.